coisa a ser dita que vão exigir apenas alguns aspectos fundamentais. Sobre a pesca de superfície, existem diversos tipos de amostras, com diferentes tipos de animações e diferentes tipos de cores. Temos desde amostras, portanto, amostras maiorzitas, naturalmente possuem uma maior gramagem, há amostras assim mais pequenas. Claro que isso vai influenciar ao nível do lançamento, não é? Portanto, vamos ter amostras assim com a boca, portanto, mais fechada, ou com a boca mais dada, tal e qual a pista mestra. Ora, claro que isso terá influência no trabalhar da amostra, na projeção da água. Outras têm aqui sim uma espécie de hélices, né? Portanto, quando nós puxamos, elas trabalham e fazem movimentar a água. Isto é, emitem vibrações, criam um movimento na própria água e, naturalmente, isso vai fazer atrair o peixe. Portanto, tamanho, cor e tipo de trabalhar, tipo de movimento. Ora bem, alguns cuidados que nós devemos ter. Primeiro, em que tipo de estação é que nós temos, não é? Portanto, se estamos a pescar no verão, se estamos a pescar na primavera, se estamos a pescar no inverno, naturalmente, por exemplo, se for no verão, e se for naqueles dias, e mesmo dentro da própria estação, portanto, o peixe poderá andar com diferentes tipos de atividade. Se, por exemplo, se for num dia de verão em que o peixe anda com muita atividade, claro que podemos trabalhar as amostras com mais energia, portanto, podemos dar mais movimento. Agora, claro que se for nos outros dias em que o peixe anda um pouco, portanto, menos ativo, ou que o peixe anda um pouco mais desconfiado, que aí já vamos ter que trabalhar a amostra de outra maneira. Portanto, existem aqui diversos fatores a ter-se em conta. Por exemplo, uma boa dica que vos posso dar é que nos dias em que o peixe anda mais desconfiado, se calhar não é bom nós utilizarmos amostras que causem muito movimento, não é? Portanto, se calhar uma amostra mais discreta, como por exemplo aqui esta cigarra, portanto, se calhar é o ideal, não é? Por exemplo, esta cigarrinha que não emite muito barulho, mas causa assim, vai causando um movimento à superfície, que portanto, é um movimento interessante e poderá atrair o peixe e fazer disputar o ataque. Se o peixe puder naqueles dias malucos, naquelas fases em que eles andam muito ativos, se calhar poderemos utilizar uma destas, que tem aqui sim duas rodinhas, que movimentam a imensa água e o peixe poderá naturalmente atacar com facilidade. Depois, outras coisas, por exemplo, se estivermos a pescar em cima das ervas, calhar podemos utilizar este tipo de amostras, portanto, as transitas, não é? Portanto, passam facilmente por cima dos lismos, de certas ervinhas, e que não ficam lá presas. Mais coisas. Ora bem, depois ainda temos estes tipos de amostras, que têm assim, uma espécie de asas, que imitam na perfeição, por exemplo, um pássaro pequeno ou uma borboleta, enfim, qualquer que está ali a bater, está ali aflito e o peixe vê ali aquele espronear e vai lá e aproxima-se e realiza o ataque. Depois também temos estas, por exemplo, esta ranzita, quando nós puxamos, o resto do corpo anda à volta, né? Portanto, também é um tipo de amostra muito interessante. Portanto, a pesca de superfície é muito interessante. Depois, em todo o conselho que eu vos posso dar, também nós realizamos um tipo de pesca mais cirúrgica, portanto, um tipo de pesca mais incisiva, utilizarmos lançamentos para locais estratégicos, por exemplo, ao pé de estruturas, não, onde o peixe possa se esconder, percorrer, portanto, fazermos lançamentos paralelos às margens, portanto, um pouco mais próximos das margens, um pouco mais próximos das pedras, portanto, não estarmos sempre a lançar e insistir constantemente para o mesmo local, a não ser que seja um sítio de passagem do peixe, e que a gente saiba que, portanto, passam sempre por ali com muitos exemplares, lançando amostras para vários locais, tentando ver a atividade do peixe, e mais outra coisa, do dia, temos que encarar o dia como um sistema dinâmico, em que o mesmo vai mudando com o passar do tempo, em que, por exemplo, se calhar, mais para o início do dia, se calhar vamos conseguir realizar capturas um pouco, portanto, mais distantes da margem, depois, à medida que começa a aproximar, portanto, entardecer, o anoitecer, o peixe começa a se aproximar mais da margem, aí sim já vamos poder usar o lançamento um pouco mais para o pé da margem. Portanto, temos de tentar conseguir acompanhar toda esta dinâmica do próprio dia. E mais um conselho que eu vos posso dar é ao longo do dia, se não tiver a conseguir aplicar capturas, vão estar diversos tipos de amostras, com inúmeros tipos de movimentos, com inúmeros tipos de técnicas. Ou seja, é rodar amostras, agora mete esta, trabalha-na mais rápido, trabalha-na mais devagar, a seguir mete outra, até dar com a amostra certa. Essencialmente, é isso que eu vos tenho a dizer para já. Hoje estou à pesca com o amigo Nelson, que está ali para fazer os
processamentozinhos. Bom, portanto, neste vídeo vocês vão ver diversas capturas minhas e do Nelson, que é um mestre da pesca à superfície. Boa malta, espero que se divirtam ao ver o vídeo. Até já. Caramba, pá. Está, o amigo Nelson. Não vai nada embora. É, belo peixinho. Vamos lá, meu amigo. Não safa, amigo. Vamos lá. Grande, espetacular, espetacular, o Nelson. Mas olha, filmei, pá. Vai ver. Era grande. Olho, olho. Ei, belo peixe, pá. Belo peixe, amigo. Está aí. Aí está. Tu. Espetáculo, pá. Este deve ter 1 quilo, Nelson. Espetáculo. Olha para o pezinho dar resultado. Esse estava mesmo com a fome, o Nelson. Ainda não é big mama. Vi, pá, espetacular, amigo. Olha, faz lá assim, Nelson, faz assim, para ver. Sim, mas isso. Vê assim peixe, pá. Tá, pá. Espetacular. Ora, aí está. Espetacular, amigo. Espetacular. Isso é um peixe. Isso é um peixe.
tudo em cima, pois. Maravilha. E assim foi. Espetacular! Big Mama, portanto, a sair com uma popper, encosta à superfície, espetacular pessoal. Adoro pescar à superfície e apanhar um peixe deste à superfície, é fenomenal, espetacular! Ora, aqui está ele! Ora, aí vai! Espetacular! Bom, vamos ao próximo! Mais duas boas dicas que vos posso dar sobre a pesca de superfície são as seguintes. Portanto, quando nós lançamos, convém sempre aguardar um pouco antes de puxarmos logo. Portanto, assim que lançarmos a amostra, esperamos um pouco de tempo. Isto porquê? Porque assim que a amostra atinge a água, faz algum barulho e isso chama os peixes à atenção. Ora, se nós puxarmos logo a amostra, isso não é bom porque o peixe não tem tempo de se localizar, ou seja, de tentar localizar de onde é que veio o ruído e de tentar se aproximar para se tentar aperceber. Depois, outra coisa, portanto, existem duas partes fundamentais relativamente à cor da amostra que são essenciais, que é a parte de baixo e a parte de cima. Ora bem, nós sabemos que o peixe, por norma, ataca sempre quase à cabeça. Mas por vezes, portanto, poderá atacar por trás, não é? E esta parte aqui sim traz, ou seja, a cor, esta cor aqui, você vai ter aqui nesta parte, é muito importante. Para além disso, na parte de baixo também, que é essencialmente, portanto, é a cor que se encontra mais visível para os peixes, não é? Essencialmente que ataca ou vem assim de baixo, antes de fazer a investida e fazer a sucção. Portanto, a parte de baixo, ou quando o peixe ataca, quer por trás, portanto, ou mesmo pela frente, portanto, estes dois lados são importantes. Não quer dizer que estes aqui também não sejam, não é? Mas essencialmente a cor, quando escolhemos uma amostra, devemos ter muita atenção à cor que a amostra tem na parte de cima e na parte de baixo. Portanto, na parte de baixo, o amarelo, o laranja, o vermelho, portanto, são tudo cores muito interessantes. Na parte de cima, o amarelo e o azul também são, portanto, também são boas escolhas, boas cores. Depois, outra coisa, também convém vermos qual é que é o tipo de atividade com que o peixe está, não é? Portanto, se for naqueles dias em que o peixe anda muito ativo e coisa, portanto, podemos utilizar cores mais vivas. Ora, é claro que se for naqueles dias em que o peixe anda mais desconfiado, anda menos ativo, se calhar convém pescarmos com cores assim, que sejam menos, menos nas vistas, não é? Que sejam menos chamativas, que sejam cores mais discretas. Por exemplo, às vezes aquela cor baça, assim um branquinho, portanto um rosa, pronto. Portanto, temos que fazer uma adequação das cores das amostras, essencialmente ao pesqueiro onde estamos a pescar, mas também ao tipo de atividade em que o peixe anda. Depois, mais outra dica, na pesca à superfície, não devemos dar os esticões bruscos, portanto, fazermos imensos bruscos com a amostra, não. Portanto, devemos dar um toquezinho pequeno e aguardar. Tirar um toquezinho pequeno e aguardar. Porque não vão ser os esticões bruscos, não vai ser isso que vai chamar o peixe. Muitas vezes uma amostra que seja mais discreta e nós irmos dando pequenos toquezinhos, vai ser precisamente isso que vai chamar o peixe à atenção. E por vezes até já, não sei se já vos aconteceu, mas a mim já me aconteceu lançar a amostra estar completamente parada e por exemplo eu estar a falar com alguém e depois fazer um ataque de repente à amostra. Já agora, e uma última dica, por exemplo, esta amostra com qual eu estou aqui a pescar, esta cigarrazita, parece ser uma amostra muito atrativa, da mesma vinha, com umas fatechas mais pequeninas, umas fatechas mais sensíveis, portanto, eram umas fatechas mais discretas, mas notava-se claramente que se eu conseguisse capturar algum bom exemplar, muito possivelmente, portanto, as fatechas nem iam
ser grande, grande ajuda para me ajudar a tirar o peixe. Poderia abrir com facilidade, ou mesmo o peixe poderia não conseguir agarrar bem nas fatechas. O que é que eu fiz? Modelo as fatechas. Coloquei-lo aqui em duas fatechas e uma rapala que eu tenho. Inclusive, porque ela está aqui, por acaso também, portanto, era de uma outra amostra, portanto, tudo fatechas boas. Pronto, portanto, esta é mais outra boa dica. Olha, bom peixe. Ah, peixinho bom. Bom peixinho. Bom peixinho. Ah, que lindo. Ora, aqui está ele. Anda cá. Ora, aqui está ele. Bom ataque na popa. Bom ataque. Ora, aqui temos um peixinho que acabou mesmo agora de picar na popper. Um belíssimo ataque. Vamos então ao próximo. É preciso um pensamento positivo. Há um saltinho. Ora, aí está, nem mais. Vamos ao próximo. Oh, Nelson. Ô amigo, olha um peixe de quilo, Nelson. Olha um peixe de quilo aqui. Olha, eu sabia. A seu perfil. Eu sabia, eu vi-o andar ali. Ó. Foi. Eu sabia. Eu disse que era hoje, não. Vamos para o próximo. We'll be right back.
coisa de peixinho em superfície. Ora bem. Vê se eu não me lixo. Eu...